E aí galera, beleza? Anderson aqui com mais um vídeo do meu canal. E no vídeo de hoje nós vemos a um lugar diferente. Pra quem não conhece, eu tô aqui na beira da Lagoa da Pampulha. É um ponto turístico aqui de Belo Horizonte. Aqui, como vocês podem ver aqui atrás, aqui tem o estádio do Mineirinho, o Mineirão. E hoje vocês devem estar perguntando, o que que eu vou fazer aqui? Pelo título do vídeo, vocês já devem saber o que que eu vim fazer aqui. Eu vim aqui em busca dos jacarés da Pampulha. Gente, eu vi uma reportagem um pouco antiga. Essa reportagem diz que aqui tem jacaré, velho. E eu nunca vi um jacaré de verdade. Então, eu vim aqui procurar um jacaré. Lembrando, se vocês não forem inscritos, já sabe, se inscreve nesse canal. E bora em busca do jacaré. Galera, já começando, eu já tô na área aqui, na beira da lagoa. Olha aqui pra vocês verem que lagoa mais top, velho, mais bonita. Pena que é poluída. Aí, ó, tem muito lixo, tem coco aí que o povo joga. Nossa. E olha aqui o que tá escrito aqui, mano. Cuidado, área sujeita à ocorrência de carrapatos. Verifique seu corpo e roupas. Sabe o que que é isso aqui, gente? Porque tem capivara. Essa lagoa aqui, ó, é lotada de capivara. Só que elas não aparecem muito, não. E hoje é domingo. E eu tô aqui, quem sabe eu vejo a capivara também. E galera, que dia de domingo aqui é lotado de gente. Sério. Tem gente pra todo lado aqui. Pô, fazendo caminhada, passeando com seus pets. E aqui é muito legal. Toma cuidado pra não ser atropelado, que eu tô aqui próximo da ciclovia. Se eu entrar na ciclovia aqui, já era, deu ruim. E ali temos um parque de diversão ali, ó. Cara, não tem coragem naquele brinquedo lá não, ó. Aquilo ali é um brinquedo ali, ó. Tá vendo aquilo ali, ó? Um brinquedo muito alto. Eu não tenho coragem de nenhum desses brinquedos altos aí. Esse aí também não faço a mínima ideia de como que é a adrenalina, mano. Mas, cara, não vamos perder o foco, não, mano. Vamos perder o foco, não, que hoje eu quero procurar jacaré aqui, ó, na lagoa, mano. Dizem que aqui tem uma família de jacaré nessa lagoa aqui, mas... Não sei se tem. Não sei se é verdade, se é mentira. Cara, olha aqui, mano, tá cheio de sujeira aqui, velho. Nó, barulhada danada. Eu tô com o microfone aqui de ruído, mas não sei se vocês estão captando muito ruído aqui. Tem os ônibus passando aqui, ó. Vendo? Muita gente aqui de domingo, muito movimentado mesmo. Tem pessoas vendendo aqui coco, água de coco. Vamos continuar nossa caminhada aqui pela orla da Pampulha. Gente, olha ali, tem umas casas bonitas aqui, ó. E cara, as casas aqui são casas com preço exorbitante. Tem casa aqui que custa 4, 5, 10 milhões de reais, mano. Só por ser na beira da Pampulha, velho. Aí, ó, os ciclistas vindo, ó. A galera anda acelerada, mano. Anda acelerada aqui nessa lagoa aqui. Ó, tem muita gente aqui, cara. Não sabia que era desse jeito, não. Olha, ali tem uma garça e um outro bicho ali que eu não sei. Que ali parece um pato silvestre ali, ó. Aquele bicho ali, eu não sei o que é aquilo. Não sei o nome dele. Mas é, vamos descer aqui, ó. Cara, será que tem jacaré nessa água aqui mesmo? Tem uma água bem poluída, mano. Muito suja. O cheiro também não é muito bom, não. Alô, Mineirinho. Mineirinho, Mineirão. As pessoas aí caminhando, fazendo sua caminhada matinal. Gente, olha que lagoa mais linda. E é grande, viu? Muito grande mesmo. Mas vamos lá, vamos em busca dos jacarés da Pampulha. Cara, e essa água aqui, antigamente tinha gente pescando aqui, mas hoje em dia acho que não pode pescar aqui, não. Cara, olha aqui, mano, tem peixe morto. Olha aqui. Peixe tem, mas será que tem jacaré aqui? Não sei, né? Vamos procurar. E, gente, quem quiser almoçar aqui próximo da Lagoa da Pampulha aqui, ó, tem restaurantes ali, ó, na borda da lagoa. Restaurante, barzinhos. Se quiser passear aqui de domingo, feriado, é muito bom, velho.
aqui, um ar que é muito, muito bom. De vez em quando vem um cheiro meio estranho da lagoa, mas é assim mesmo, cara. Mas é, eu tô andando aqui na beirada da lagoa aqui, velho. Já pensou se eu pisar num filhote de jacaré aqui? Nossa. E galera, a espécie de jacaré que supostamente habita a Lagoa da Pampulha aqui é o jacaré de papo amarelo. Não são jacarés muito grandes, mas mesmo assim são bem perigosos e podem até matar uma pessoa. Então tome cuidado. Nossa, aqui tá cheio de peixe morto, cara. Será que é por causa da poluição da lagoa? Ou algo do tipo? Olha isso aqui, gente, olha. Cheio de lixo e peixe morto, olha ali. Cheio de peixe morto aqui, cara. Nossa, uma lagoa tão bonita, cara. Olha aí pra vocês verem como que é aqui a orla. Gente, o cara pediu pra gravar ele ali. Não sei se o microfone captou. Mas aqui é muito bonito. Gente, eu tava andando aqui na beira da lagoa. Olha o que eu achei aqui, mano. Pode ser que seja uma toca de jacaré, cara. Olha aqui. Na verdade, isso aqui é uma saída de água. Mas tem indícios que algum animal entrou por aqui, mano. E tá usado recentemente. Cara, que isso? É esgoto, mano? Ah, não. Você tá doido. Olha, tem um passarinho pescando ali. Olha ali. Tá paradinho. Paradinho ali, ó. Doido pra pegar um peixe. Será que vai pegar? Galera, eu vou dar a volta na lagoa inteira, mano. Vou dar a volta nela toda. Na orla dela. Ver se eu acho algum animal. Pode ser que eu ache um jacaré. Ou pode ser que eu ache capivara, mano. Quem sabe? Capivara eu já vi aqui algumas vezes e já vi muitas, inclusive com filhotes. E capivara é um rato gigante praticamente, porque ele é da família do roedor, só não tem aquela cauda comprida. Mas parece muito com rato. Será que eu vou encontrar alguma capivara, algum jacaré? Quem sabe? Gente, ali tem algumas pessoas pescando ali, ó. Mas cara, eu não teria coragem de pescar nesse lugar, não. Tem bastante peixe, mas é muito poluída a lagoa, cara. Cai esgoto aqui dentro. É uma área tão bonita aqui, a paisagem. Nossa. E aí, vocês teriam coragem de pescar aí? De comer o peixe que tem nessa lagoa? Eu não tenho, não. Vai que tem alguma doença. Vai que é um peixe contaminado. Ah, não tem coragem, não. Nem é o cara que arranca minhoca ali. Pra pescar baleia, pescador de baleia. Cara, mas precisa ficar daquele jeito lá, deitado no chão, no barro. É muita gente que tem aqui. Fazendo caminhada, corrida. Nó. Gente, eu nem andei bastante, nem andei nada, só eu já tô cansado, mano. Eu tô fora de forma, mesmo fazendo academia, cara. Gente, eu comecei foi dali, ó. Eu comecei a gravar foi dali. Olha o tanto que eu já andei, mano. Eu dei uma volta lá na frente aqui, saí aqui. E eu vou voltar lá, vou encerrar o vídeo ali, ó. Na igreja da Pampulha. E vou filmar lá um pouco pra vocês também. E cara, nem sinal, mano. Nem sinal de jacaré aqui. Provavelmente não tenha, ou já teve, e pode ser que recolheram e levaram para outro local, mas nem indício de jacaré aqui, gente, nem indício, mano. Olha ali os pássaros pescadores. Eles mergulharam tudo. Gente, o sol tá muito quente mesmo, cara. E eu esqueci meu óculos, mano. Meu óculos ficou lá no carro e eu fiquei com preguiça de voltar lá. Porque lá tem uns caras chatos, mano. Que fica
pedindo dinheiro pra olhar carro, lavar carro. O carro tá estacionado na rua, mano. Mesmo assim, o povo quer cobrar de você só porque você estacionou na rua. Cara, isso é uma falta de respeito, velho. E eu não pago, não. Essas flanelinhas... Cara, tem que caçar uma profissão. Flanelinha não é profissão, não, mano. Ficar arrancando dinheiro do pobre. O cara estaciona na rua, mano. Eles querem arrancar dinheiro porque você estacionou na rua, velho. Ai, ai. O brasileiro não tem o que mais inventar, mano. Que tem um clube na Orla da Lagoa da Pampulha. E as pessoas jogam tênis, jogam peteca. Praticam vários esportes aí, ó. Tem piscina também, as pessoas nadam. Deve ser bom, velho. E a turma tá praticando tênis, cara. Nunca joguei tênis na vida, nem sei como que é. E a galera do ciclismo aí, ó. A galera vem correndo. Gente, eu sentei aqui pra descansar um pouco, porque eu descobri que a lagoa é maior do que eu pensava, mano. E falar com vocês, pra me dar a volta, cara, é longe pra caramba, mano. Eu vou mostrar pra vocês ali, vocês vão ver a distância que é, mano, que falta pra mim percorrer ainda, cara. É muito longe mesmo, cara. Não, olha lá o tanto que falta ainda, mano, pra mim andar, cara. Nossa, mano, que isso. Nossa, é longe demais. Mas é, vamos continuar andando aqui pela orla. E quem sabe a gente encontra algum jacaré aqui na Pampulha. Ali tem uma placa escrito: atenção, proibida pesca. Peixes impróprios para o consumo humano. E mesmo assim a galera pesca aqui, ó. E proibido nadar também. Eu vi um vídeo de um cara muito doido, velho. Pulou nessa lagoa e tava nadando. Esse lugar cheio de poluição, mano. Olha aí que sujeirada. Brasileiro é muito porco, cara. Olha aí. Lagoa tão bonita. Cai esgoto, cai tudo aqui, mano. Ó. Aqui tem uma área que você pode alugar bike. E aqueles triciclos, quadriciclos ali, sei lá, que é aquilo. Que cabe mais pessoas também. Eu acho que você aluga por aplicativo, paga com Pix, essas coisas. Deve aceitar tudo aqui, mano. Ali tem uma casa muito bonita, uma mansão de uns 3 milhões de reais. Só porque é na orla da lagoa. Ai, ai, tô cansado, viu? Gente, já andei demais, cara. Você tá doido, mano. Gente, aqui tá um lugar legal aqui, ó. Vocês podem vir aqui, descansar. Tem um jardim. Olha aqui que jardim bonito. Tem um lago aqui, ó, com peixes. Ali, ó, não sei se vocês estão vendo, ali tem peixes, ó. E são peixes grandes. Mas é muito bonito aqui, ó. Gente, ali tem um rapaz ali que pode ser que seja morador de rua, tá aqui desfrutando da beleza da lagoa, mano. Tá o carrinho dele ali, ó. E a pessoa patinando, pessoal, aí, ó. Pelotão de patinação, velho.
gente, parece que alguém mora aqui, ó. Olha ali. Tem cobertor, papel, travesseiro. Algumas coisas ali, mano. Pessoal dormindo aí na beira da lagoa. Ali tem mais um possível morador de rua com seu cachorro. Mano, o cachorrinho dele tá bem cuidado, cara. O cachorro tá até bonito, mano. Olha só o cachorrinho dele. Bem cuidado mesmo. Tá um fogãozinho ali. Que ele provavelmente faz seu almoço, sua janta, cara. Aqui a roupa dele secando, mano. Cara, eu tenho dó dessas pessoas, velho. Né? As pessoas não têm condições e a única opção que eles têm é morar na rua. Pelo menos ele mora num local muito bonito, né? Assim, galera, vou falar pra vocês. Muita gente não tem oportunidade de crescer na vida e acaba indo pra rua. E outras pessoas teve a oportunidade e não soube aproveitar. E assim vai, cara. As pessoas vão levando a vida, mora na rua, debaixo de pontes, qualquer lugar que der aí. Mas é muito chato, cara, ver essas coisas assim, cara. As pessoas desabrigadas, mano. A gente aqui tem mais umas casas aqui, ó, muito bonitas, cara. Umas mansões na orla. São bastante caras também, né? Vamos chegar mais próximo da lagoa aqui. Cara, nem sinal de jacaré aqui nesse lugar, mano. Nem sinal. A única coisa que eu achei aqui foi só lixo. Só lixo na pedra da lagoa. Cheio de coco aí, ó. O povo joga coco, garrafa, pet. Mais cocos. E mais nada, só isso. E uma paisagem esplêndida. Paisagem bonita, cara. Gente, ali é o aeroporto da Pampulha, ó. Tem um aviãozinho ali, ó. Pousando. Olha lá. Nem sinal de jacaré, de nada. Nenhum animal aqui, cara. Não vi nada. Assim, eu vi pássaros, aves, peixes mortos, peixes vivos também. Mas é jacaré, cara? Não, não achei. Galera, tô quase finalizando a volta da lagoa aqui, mano. E eu tive que pegar um coco ali porque tô com sede, cara. Nossa, docinha a água, muito boa. E geladinho. E agora vamos continuar a nossa trajetória aqui. Gente, olha ali, tem um cara tocando gaita, aquelas gaitas escocesas, mano. E outra pessoa fazendo massagem ali, ó. Olha aí, gente. Cara, aqui na Pampulha a gente vê de tudo, mano. Olha aí. Gente, eu cansei, viu? Nossa, é muito longe a Pampulha, que dá a volta na lagoa inteira, cara. Ainda não cheguei no meu destino, onde que eu vou encerrar esse vídeo, cara. Mas é, eu tô olhando bem aqui as bordas da lagoa. E nem sinal de jacaré. Será que tem mesmo? Galera, é o seguinte, eu resolvi voltar, cara, enquanto que eu tava ali, porque eu olhei no mapa e ia ficar muito longe, cara, pra dar a volta na lagoa completa. Muito longe mesmo ali. E já tô chegando aqui na igrejinha da Pampulha. Vou mostrar pra vocês agora.
Olha aí para vocês verem a igreja da Pampulha. Esse aqui é o famoso cartão postal aqui de Belo Horizonte, gente. E nossa, a igreja é muito bonita. Ela foi projetada pelo arquiteto Oscar Niemeyer, que também projetou Brasília, cara. Olha aí, que legal. E tá aí a lagoa. Muito bonita essa lagoa aqui. Galera, vou ficando por aqui. Deixe seu comentário se gostaram desse vídeo aí ou não. Infelizmente não encontramos nenhum jacaré aqui na Pampulha. Na minha opinião, não tem jacaré nenhum aqui mais. Pode que já teve, mas agora não tem mais. E deve que alguém, algum órgão protetor dos animais, recolheu e levou para algum outro lugar. Mas não tem jacaré nenhum aqui. Pelo menos eu não encontrei. Mas também eu não verifiquei 100% da lagoa, né? Eu voltei porque estava ficando muito longe. Eu andei quase uma hora, nem de ser uma hora. Não encontrei nada. Então, galera, se gostar desse vídeo, já sabe, deixa seu like, se inscreva no canal aí, compartilhe com seus amigos esse vídeo. Valeu, até a próxima. Fui.